Caríssimos ouvintes, aqui quem vos fala é irmão Benildo, com sua proverbial palavra de fé, de amor, de esperança e principalmente de bom senso. Bom senso que precisamos tanto nesses tempos de pandemia, nesses tempos onde todas as pessoas estão procurando uma saída, algo que alivie sua dor, seus momentos de sofrimento. Por isso que agora com este advento da internet está tão diversificado. Outrora a igreja, nós tínhamos a supremacia da palavra de conforto e de espiritual. Hoje em dia... Qualquer merda de um desgraçado pode falar. Até terapia holística me aparece nesse momento. Não, eu digo mais. Apareceu agora uma careca que se titula monja. Uma monja, pelo amor de Deus. Primeiro passa lá teu cartão de crédito. Depois eu vou te ensinar a fazer meditação. Vai ensinar o quê? Mas nós devemos ter calma e fé. E saber que todos estão procurando um caminho. Todos que estão procurando essas alternativas são válidas, por que não? Afinal de contas, qualquer pessoa pode ser um imbecil que vai acreditar que uma areinha, um negocinho e uma pedrinha vai arrumar sua vida, seu imbecil Feng Shui. É terapia, é floral, aposta, um cachorro de merda com um negócio de cacto. Para resolver tua vida. Mano, devemos saber que todos temos as nossas fraquezas e as nossas fortalezas. Por isso, menina, você mesmo, você mesmo. Tu, quando morrer, guria, tu vai chegar na frente de Deus do dia do juízo final e vai dizer assim pra ele: eu fazia constelações familiares. Ah, tu corria! Tu vai então pro céu! Só que não, vai apertar um botão, vai abrir o caraboço, vai cair no inferno, vai ficar lá com as tuas amigas um tempo todo fazendo tapa, terapia floral, familiar. Mas não, devemos saber que tudo tem o seu momento. Por isso, vamos passar por essa pandemia e por tudo isso e seguir em frente. Lembre-se, a sua igreja sempre estará aberta e as nossas contas também esperando a sua doação. Vá em paz com Deus. Amém. Floral do quê? Floral de vacas? Ah, que merda! Constelação familiar, pega tua família e não vai pra essa constelação e não me aparece mais aqui. Próxima semana eu quero falar dos contos.